Tá legal. Eu tenho algumas questões não terminadas para resolver antes de sairmos daqui. Não se preocupe. Eu vou terminar rapidinho. Eu vim para essa torre há 10 anos para um trabalho. Se eu retornar sem terminar, eu arruinaria a reputação das 4 estrelas cintilantes do Rei Demônio. Impulso dissipador! Por que você tirou a roupa? Ah, fala sério, vai dizer que nunca viu pornô de freira antes. Se gostou do vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho também para não perder nenhum vídeo aqui no canal. E não se esqueça de deixar o like, pois reza a lenda que se não deixar like nos meus vídeos, o Itachi vai atrás da família. E até a próxima, seus cracudos.